E tem boa notícia para os empresários interessados em investir no centro de João Pessoa. Agora eles terão uma grande oportunidade para colocar em prática os seus projetos. Uma iniciativa inovadora envolvendo o governo da Paraíba, prefeitura da capital, Câmara Municipal, Comércio e CDL vai permitir a realização da feira de negócios Viva o Centro. A luta da Câmara e dos vereadores para impulsionar as ações no centro de João Pessoa é antiga. São projetos de lei e iniciativas voltadas para a valorização desta área na capital. Uma reunião realizada ontem, no final da manhã, na sede da FEComércio, reuniu representantes de todas as áreas envolvidas nesse processo e contou com a participação do presidente da Câmara, vereador Dion Dowsley. O evento vai acontecer no Teatro do Sesc, no centro de João Pessoa, nos dias 24 e 25 deste mês. Lá, os empresários terão a oportunidade de conhecer todos os incentivos fiscais oferecidos por Estado e Prefeitura e iniciar os processos de adesão aos programas. A gente segue acompanhando e informando vocês sobre a programação.